Cantada em versos e prosa, essa terra de mistério encanta poetas e turistas com sua simplicidade, natureza, beleza e tranquilidade, assim como surpreende pelas suas contradições. Itapuã versus Itapuã. Pedra de ponta e pedra que ronca. Baleias, boêmios e outros bichos. Saveiros e barcas furadas. Estelas e malvinas. Canoas, jangadas e caranguejos. Sereia e coqueirinho. Farol e abaeté. Esgoto e sargaços, asfalto e areia branca, lambreta e buzos, zoada de versas nos altos dos coqueiros da praça, Caíme, Vinícius, Caetano e outros poetas. Não só a morena de Itapuã não é mais a mesma, também nós, moradores, visitantes, pescadores, surfistas, amantes, biriteiros, nativos, gringos, domingueiros e muitos outros dessa cidade do chum. Univos, a maré está braba e não está para peixe. Contudo, ainda existe terra vista. E sabemos que o horizonte não termina ali. O farol ilumina os sinais dos novos tempos. É preciso navegar para se descobrir os caminhos da vida. Chega de marasmo e castelos de areia. Viver é muito mais preciso. Os barcos estão seguros se permanecerem no porto, mas não foram feitos para isso. The cockish girl that once you were, she may not remember me, but I Itapuã é proveniente do vocabulário indígena Tupi-Guarani, que significa pedra que ronca, evocando o rumor produzido outrora pelo fluxo e refluxo das marés nas cavidades dos grandes rochedos da praia. Esta pedra está situada na extremidade dos arrecifes
que avançam para o mar e servem de quebra-mar, formando uma pequena enseada onde ficam ancorados os saveiros de pesca. Comenta-se hoje que, devido a algumas pescas predatórias com bomba, as cavidades naturais dos rochedos foram modificadas, onde se não produz mais o mesmo som de antigamente. Em 1552, Itapuã se torna propriedade do povo de Salvador, após a decisão do governo geral Tomé de Souza e demandas do seio da Casa de Veração, sendo uma das primeiras doações sesmeiras efetuada no Brasil. Através da Carta Sesmarias, cedeu-se a esta casa do município uma extensão de terra desde o atual bairro do Rio Vermelho até a margem do Rio Joanes, ao norte de Salvador. À medida que a colonização do território avançava, construiu-se um grande sobrado onde alguns colonos se instalaram, ficando este em torno da atual Praça Dorival Caymmi. Em 8 de setembro de 1873, foi inaugurado o Farol de Itapuã. Construído sobre a conhecida pedra de nome Piraboca, é de luz fixa, cor natural, sendo avistado de 15 milhas ou 33 quilômetros de distância, elevado a 20 metros e 8 centímetros sobre a pré-amar. Próximo ao farol, temos a conhecida Pedra do Sal, vindo em seguida outras, tais como a de Itapuã Mirim, Tauace, Redonda, Diogo Dias, mais conhecida como Godia, Ilha de Cima, Ilha de Baixo, Sardinha, Vermelha, Jequitaia, do Grilo, do Chapéu, do Arranha, os Alentaços, São Francisco e outras. Naquela época, os filhos de Itapuã eram designados de Itapuanzeiros, onde ali todos se conheciam. Nas primeiras décadas do século XX, Itapuã era uma aldeia de pescadores e, até pouco tempo, um local de veraneio. Recanto deslumbrante da cidade da Bahia, Itapuã tem a apresentar aos visitantes
lindos panoramas, alguns inigualáveis, como é o caso da praia de São Tomé, hoje chamada de Piatã, porque nela existiu uma roça com coqueiros pertencentes a um antigo morador de nome Lúcio Caetano, que a vendeu ao doutor Rocha, e este batizou-a de Piatã, vindo daí o novo nome da praia. Nela hoje se encontra, além dos coqueirais, próximo ao mar, uma cruz pintada de branco com pedestal azulado. A cruz simboliza uma crença que ainda em nossos dias os mais velhos moradores do local afirmam existir de 7 em 7 anos. O mar descobre na praia, onde são visto em baixo relevo a planta de um pé de um adulto, as patas de um cachorro e uma cruz que os homens simples acreditam tudo pertencer a São Tomé. O canoeiro bota a rede no mar. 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 É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. O arraial de Itapuã constituía-se quase exclusivamente de casas de taipa ou sopapo, porque de construção mesmo existia apenas a velha igreja de Nossa Senhora da Conceição de Itapuã, o depósito de óleo de baleia e algumas casas. Na época, toda a comunicação com esta pequena aldeia só era possível em situações de marés vazias, porque o rio Jaguaripe, que ainda corre paralelo à praia, possuía uma largura bem maior que a atual, e quando a maré cheia represava, tornava-se impossível atravessá-lo, porque havia a formação de um grande lago com profundidade. É doce morrer no mar. É quando o sol vai quebrando lá pro fim do mundo, pra noite chegar. É quando se ouve mais forte o ronco das ondas na beira do mar. É quando o cansaço da lida, da vida, obriga João se sentar. É quando a morena se encolhe, se chega pro lado, querendo agradar. Os antigos pescadores, quando não estavam no mister da pesca, reuniam-se debaixo de uma palhoça coberta com palhas de coqueiro. Ali permaneciam à espera que o mar abrandasse para que conseguissem lançar a rede de pesca da Guaricema. As palhoças situavam-se no canal Porto do Siri, Enseadinha, hoje Barracão da Sereia, Porto de Baixo, e chamavam-se de preguiçosos. Do que sua terra não há. Lucas, que bem. Levanta ele. Viola. Isso aqui é raia, Viola. Fica o rapaz que vai botar o nome. Viola. Isso é bom pra quem tem doença aqui. É boa. Aí tirando isso aqui, ó. Cadê o peixe? Aqui, ó. Serve pra doente aqui, ó. Tirando isso aqui, ó. É cebola.
Olha o cebola aí. Tem uma faca aqui, cebola. Tem uma mulher esperando. Dez horas da noite. As grandes festas de Nossa Senhora da Conceição de Itapuã eram realizadas durante 9 dias. Pescadores e ganhadeiras foram sempre seus organizadores. Armavam-se quermesses e faziam-se leilões de frutas para angariar recursos para a igreja. A lavagem das escadarias da igreja ficavam por conta dos aguadeiros para buscar água bem limpa nas fontes mais próximas, tais como Fonte do Boi, Cacimba, Dendezeiros, Fonte da Praia, Fonte da Enganzeira e Fonte da Pedra. Todo mundo gosta de acarajé. Na Bahia, haviam grandes quantidades de baleia. A pesca, além de ser meio de vida, trazia bons lucros para muita gente. A baleia, depois de morta, era transportada para Manguinho, na ilha de Itaparica, e para Itapuã. Nas casas especializadas, chamadas contratos, onde existiam ferramentas apropriadas para tratar a baleia. O óleo era extraído em grande quantidade e exportado em barris para diversos fins. Havia óleo purificado que servia para beber. A baleia era cortada, destrinchada e depois cada qual comprava o seu pedaço, o qual era chamado de talhão. Hoje em dia, a baleia é o símbolo do carnaval de Itapuã. Nesse período, dá-se a chegada da baleia, no sábado de carnaval, e retorna na quarta de cinza, onde é levada ao mar como uma despedida dos moradores. Sem barquinhos brancos. Nas ondas do mar. O isolamento do bairro começa a ser quebrado. No ano de 1933, começaram a aparecer os primeiros transportes coletivos, as marinetes. Um carro misto com bagageiro, no qual, além dos passageiros, carregava toda a qualidade de bagagens. Um outro nome dado às tais marinetes era de loba, pelo motivo de estar sempre precisando de água no radiador. Senhor dos navegantes, venha me valer, meu senhor dos navegantes, venha me valer, meu senhor dos navegantes, venha me valer, meu senhor dos navegantes, venha me valer. A concessão da praia está embandeirada, de tudo quanto é canto muita gente vem, de toda parte venha me valer. Nessa época, aparecem também os peixeiros, comerciantes que compravam o peixe dos pescadores e revendiam. Um dos bons peixeiros, já falecido, chamava-se João. Do mar.
galiota. A Jesus levar. No Abaeté tem uma lagoa escura. No Abaeté tem uma lagoa escura, arrodeada de areia branca, o de areia branca, o de areia branca. Outra atração visual lindíssima é a misteriosa Lagoa do Abaeté. Lagoa escura, arredondada de areia branca. Abrigos de sereias e querubins. Refúgio eterno de privilegiados pescadores escolhidos da Mãe d'Água. Abaeté dos feitiços, das grandes capoeiras, das lendas, do silêncio, do verde, do azul e da grande serpente. Lugar onde as lavadeiras costumavam lavar as roupas em pás de baleia, com bagaço de licuri. Segundo contam, o Abaeté era um índio belo e forte, noivo de uma jovem mulher. Quando se banhava na lagoa, despertava a paixão da Mãe d'Água, que ao saber do seu casamento, arrastou-o para o fundo das águas durante uma destas ocasiões. O corpo nunca foi encontrado. A noiva, após o desaparecimento, principalmente em noite de luar, sentava-se à beira da lagoa para chorar sua perda. Uma das versões para esta lenda teria sido a própria Mãe d'Água que transformou o vestido e a grinalda da noiva nas dunas brancas que contornam a lagoa. Rodeada de areia branca, rodeada de areia branca, o de areia branca, o de areia branca, o de areia branca, o de areia branca. O Abaeté é um complexo ecológico que envolve 18 dunas, córregos e brejos. No passado, havia uma diversidade de fauna e flora, com muitas espécies de pássaros, pitus e até jacarés. A vegetação era uma quase mata com cajueiros, coqueiros e mangabeiras. Hoje, ainda podem ser encontradas alguns tipos de orquídeas características do lugar. A campanha em defesa do Abaeté, chamada de Abaeterna, procura esclarecer que hoje o Abaeté não precisa apenas de canções, mas da força de todos. Faziam parte do Abaeté as lagoas. Lagoa do Melindre, que abastecia Itapuã. Lagoa do Chico Rodrigues. Inganzeiras. Fonte das Pedras. Fonte da Praia. Lagoa do Canal. Lagoa Mamãe Teresa. E Torari. Fora as lagoas do Abaeté, existiam em Itapuã a Lagoa das Casas, Lagoa do Coré, Lagoa do Porto de Baixo, Fonte do Porto de Baixo, situado na Sereia hoje em dia, Lagoa dos Pombos, onde é hoje o Hotel Itapuã, Lagoa da Candinha, em frente ao Cruzeiro, e Lagoa da Trincheira, no Sesc. São as recordações e lembranças de história do passado que transformam o Abaeté em espaço de proteção e preservação.
Quem quiser vá tapar, oh, que procure fazer. Na década de 40, ainda muito jovem, Dorival Caymmi, influenciado por seu amigo Zezinho, todos os anos fazia seu veraneio na paradisíaca praia de Itapuã. Além de muitas outras casas, hospedava-se com frequência em casa de Dona Maria do Chicharro, a rua do Genipapeiro. Então vá, lá tem caruru, então vá, lá tem munduzá, então vá, se quiser sambar, então vá. Nas sacadas dos sobrados da velha São Salvador, há lembranças de donzelas do tempo do imperador. Tudo, tudo na Bahia faz a gente querer bem. A Bahia tem um jeito que nenhuma terra tem. Você já foi à Bahia, nega? Não? Então vá. O que é que a baiana tem? Que é que a baiana tem? Em 1944, para a construção da base aérea de Salvador e do aeroporto 2 de Julho, o governo federal, por decreto, declara de utilidade pública para fins militares uma área de aproximadamente 2 mil hectares, cujos ocupantes foram indenizados. Esta nova temporalidade, na prática, se manifesta pela chegada massiva de migrantes atraídos pelas obras de construção das instalações militares. Começam a residir os funcionários da base aérea, que passam a transitar pela via atualmente denominada de Estrada de Mussurunga. O arraial é interligado à cidade do Salvador. E na década de 50, através da estrada ao longo da orla, Avenida Otávio Mangabeira. O rosário de ouro, uma bolota assim, que não tem balanga dança, não vai no bom fim. O rosário de ouro, uma bolota assim, que não tem balanga dança, não vai no bom fim. O que não tem balanga dança, não vai no bom fim. Você já foi à Bahia, negra, não? Conforme descrição de Mário Cravo, nessa mesma década de 50, inicia-se na Bahia o turismo aéreo. Não se sabe bem ao certo se o Estado ou a Prefeitura foi quem encomendou uma placa de cimento armado com a frase "Bem-vindo à Bahia". Uma estrutura com uma construção espacial, como relata Mário Cravo. E havia ao lado dela uma escultura que não se sabe bem ao certo a quem foi encomendada. Fala-se até do arquiteto Diógenes Rebouças, porém não se tem certeza. O projeto arquitetônico ficava em frente à Avenida Dorival Caymmi. Segundo ele, hoje o que se vê é uma interpretação, uma reinvenção desta escultura feita de placas de ferro soldada e depois metalizada, confeccionada por ele mesmo. O que se entende é que a tradição da sereia já existia há muito tempo entre os pescadores. Aquela escultura, com certeza, já simbolizava a figura da sereia ou Iemanjá para os nativos da época, da onde se imagina serem eles mesmos os idealizadores e construtores da escultura. Muita sorte tem, muita sorte tem, muita sorte terá. Dia 2 de fevereiro, dia 2 de fevereiro.
dia de festa no mar. A festa de Iemanjá, em 2 de fevereiro, foi criada aqui em Itapuã. Festa esta relacionada à sereia, onde o ponto de saída dos barcos com os presentes, as oferendas, para a rainha do mar em troca de fartura, era onde se localiza a escultura da sereia. O percurso era feito deste ponto até a Pedra da Sereia. Então escrevi um bilhete a ela, pedindo pra ela me ajudar. Ela então me respondeu que eu tivesse paciência de esperar. O presente que eu mandei pra ela de cravos e rosas vingou. Chegou. Afinal, o dia dela chegou. Afinal, o dia 2 de fevereiro, dia de festa no mar. De fevereiro, que é dia de Iemanjá, era aqui em Itapuã, não era? Era, não, é. Não, porque foi pro Rio Vermelho. Não, tem no Rio Vermelho, tem aqui. Mas não começou aqui? Começamos aqui. E por que aqui do Rio Vermelho ficou tão popular de Itapuã no popular? Pouca gente conhece. Aqui é. Olha, cada rio que seca aqui, e ainda nós temos peixe, ainda é, então vale para a colônia ali, o presente. Tira o dinheiro do presente, ali para a colônia. E os presentes, as oferendas saem da onde? Sai daqui. Sai daqui mesmo? É, essa canoa toda aí. Ó. E vem cá, ela vai até onde? Hein? Solta as oferendas. Ela vai até a pedra que ronca. É? Onde é que é a pedra da sereia? Ela lá, aquela maior que vem. O samba da minha terra deixa a gente mole. Hoje, a comunidade do bairro de Itapuã está se organizando gradativamente, buscando conquistar espaço junto ao poder público nas suas decisões. As associações de mais importância são AME, Associação dos Moradores de Itapuã. AMA, Associação dos Moradores da Invasão do Abaeté. As outras entidades associativas que desenvolvem basicamente atividades culturais, esportivas, carnavalescas e de proteção ambiental são o grupo Mantendo a Tradição, Itapuã Dominó Clube, Associação Carnavalesca Malê de Balê, Associação dos Barraqueiros da Orla, Clube de Mães e o Núcleo de Atividades Socioculturais de Itapuã, denominada Galera do Mar. O samba da minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo bole. Quando se canta, todo mundo bole. Marina morena, Marina, você se pintou. Marina, você faça tudo, mas faça um favor. Não pinte esse rosto que eu gosto e que é só meu. Marina, você já é bonita com o que Deus lhe deu.
aborreci, me zanguei, já não posso falar. E quando eu me zango, Marina, não sei perdoar. Eu já desculpei muita coisa, você não arranjava outro igual. Desculpe, Marina Morena, mas eu tô de mal. Faça tudo, mas faça um favor. Não pinte esse rosto que eu gosto e que é só meu. Marina, você já é bonita com o que Deus lhe deu. E aborreci, me zanguei, já não posso falar. E quando eu me zango, Marina, não sei perdoar. Eu já desculpei muita coisa, você não arranjava outro igual. Desculpe, Marina Morena, mas eu tô de mal com você, de mal com você.